Alcafofo é o novo secretário de Estado das Comunidades Portuguesas. O antigo presidente da Câmara do Funchal e ex-líder do PS Madeira integra assim o 23º Governo Constitucional, sucedendo a Berta Nunes. Numa entrevista exclusiva ao opress mostrou-se confiante e com boas expectativas para a nova função que agora abraça. Eu vejo sempre a política como algo de proximidade. E de podermos fazer a diferença na vida das pessoas, ajudando-as. A política serve para achar soluções e não para arranjar problemas. Para isso já bastam os problemas que as pessoas têm a nossa função é precisamente essa: de sermos parte da solução. E tendo sido autarca, que eu considero a parte mais nobre do desempenho de um cargo público, pela questão da proximidade que temos pelas pessoas, de vermos o efeito da nossa ação. De forma muito eficaz e direta, esta Secretaria de Estado acaba por ser também uma forma de estar próximo das pessoas, apesar de estarem tão distantes, porque estão a viver em países e em latitudes muito afastadas do território nacional, mas que necessitam de alguém que seja próximo e alguém que possa também. Ajudar a resolver os seus problemas que têm enquanto portugueses, enquanto cidadãos de pleno direito e por isso essa minha função é abraçada, esta minha função é abraçada com muito entusiasmo e muita alegria no sentido de ajudar os outros. Proximidade é palavra-chave para o exercício destas funções. A questão da proximidade faz muito parte daquilo que eu sou enquanto pessoa, mais do que quanto político, daquilo que sou enquanto pessoa. Uh, e e uh, essa característica pessoal, uh, se for bem utilizada, será uma vantagem numa Secretaria de Estado uh, que exige um contacto direto de proximidade. Uh, as pessoas terão em mim não uh, o governante, um secretário de Estado distante, mas alguém uh, como elas que, obviamente, uh, partilha uh, dos mesmos sentimentos, das mesmas preocupações. E é essa, esse chão que partilhamos que fará, digo eu, a diferença na resolução dos problemas. Ou não só da resolução dos problemas, porque esta Secretaria de Estado, mais do que estarmos a falar de problemas, é uma Secretaria também que cria oportunidades. Paulo Cafofo tem bem definidas as linhas orientadoras para o mandato. olha linhas muito claras. Antes de mais, o contacto com as pessoas é feito com um roteiro. Eu dei o nome de Roteiro de Portugal no Mundo: Os Caminhos para a Valorização das Comunidades Portuguesas, e são roteiros que permitem que as visitas que eu efetuo aos países e às nossas comunidades tenham conteúdo. Diversos eixos desde a questão da juventude e do talento, desde a questão da inovação e do empreendedorismo, desde a questão da cidadania ativa. Desde a questão da própria afirmação cultural e da criatividade, enfim, uma série de áreas que permitem destacar e valorizar aquilo que de bom estes portugueses e estas portuguesas fazem. É preciso desconstruir uma imagem de que estes cidadãos enfim, estão afastados do país e não são válidos pelo país. São um importante ativo, um ativo estratégico que nos dá uma dimensão ao país que não existe enquanto país com as suas fronteiras reduzidas aqui na Península Ibérica ou aos arquipélagos atlânticos. As nossas fronteiras estendem-se até onde estão os portugueses e, portanto, essa é uma parte estratégica. Outra, além dos roteiros e desta proximidade, é a questão... De podermos ter os serviços consulares a funcionar com eficiência e eficácia e com a qualidade que é exigida para serviços públicos. Ainda para mais quando estamos a falar de pessoas que estão a, tanto, a tanta distância do país e que necessitam que essa eficácia seja ainda mais, mais presente e mais, e mais concreta. E o novo modelo de gestão consular, com o reforço de recursos humanos, com a qualificação também das carreiras dos nossos funcionários, mas também utilizando aqui as novas tecnologias que serão muito importantes para evitar a deslocação das pessoas aos postos consulares, porque há determinadas coisas que hoje em dia podem ser resolvidas num telemóvel ou num computador, e se isso é possível, temos de fazer. Com que aconteça e a questão de termos ferramentas como o e-consul ou o e-visa são exemplos de como atos consulares que neste momento exigem a presença das pessoas deixarão de exigir essa, essa, essa presença, poupando tempo, mas também satisfazendo melhor os cidadãos. Roteiro Portugal no Mundo, Caminhos para a Valorização das Comunidades Portuguesas, começou precisamente em França e o balanço é positivo. Um balanço extremamente positivo. Antes de mais, pelas pessoas fantásticas que encontrei, encontrei cidadãos portugueses que ali residem, uns há muito tempo, outros há pouco tempo, que têm uma diversidade de, ocupação, de ocupações e de atividades mas uh, todos eles com uma forte ligação e sentimento ao nosso país e, portanto, uh, senti-me em casa. Uh, sendo, ainda para mais, Paris, e, e falo da França, é, é, na verdade, a capital da nossa diáspora face à quantidade de portugueses e portuguesas que ali uh, estão a residir e, portanto, uh, o conhecimento que tive seja de contacto com associações. Uh, em, em primeiro lugar, com uh, pessoas representativas da nossa comunidade, com os autarcas e governantes uh, que diretamente ligam com uh, estas, estes nossos cidadãos. Uh, foi uh, uma visita de trabalho, essencialmente, porque foi de muito trabalho, mas muito gra gratificante, não só como digo, pela forma como fui acolhido, mas também da forma séria e frontal uh, como as pessoas expuseram as suas preocupações ou manifestaram uh, o desejo. De que a minha ação possa ser uma ação que possa fazer a diferença. Paulo Cafofo valorizou ainda o papel do movimento associativo, assim como dos órgãos de comunicação social da diáspora. O associativismo é essencial não só na difusão cultural, mas também na criação de laços da nossa comunidade e até de integração nas sociedades onde estão a residir. Isto, e os órgãos de comunicação social da diáspora, particularmente. Na minha perspectiva, fazem um serviço público de uma importância fundamental. Aliás, neste momento estou a usar um órgão de comunicação social para poder comunicar, de uma forma que eu não teria outra hipótese de chegar às pessoas se não fossem os órgãos de comunicação social da diáspora. Muitos deles que fazem um trabalho voluntarioso, uns já têm uma estrutura com alguma capacidade, mas que necessitam. Obviamente, de um impulso. E eu considero que o apoio aos órgãos de comunicação social da diáspora é essencial uh, numa, uh, eu diria, numa uh, atitude de uh, gratidão uh, que necessita de um apoio efetivo para que estes órgãos continuem a cumprir a sua missão. Fica o reconhecimento para o contributo da diáspora para o desenvolvimento de Portugal. Uh, os portugueses Contribuíram muito ao longo dos anos para o desenvolvimento do nosso país. E digo isto porque contribuíram não só com remessas, mas também com investimentos que tiveram um caráter reprodutivo na economia, que provocaram um crescimento económico e criaram um emprego. Além da riqueza cultural que nos trouxeram, seja em termos linguísticos, em termos gastronómicos em termos das artes e de outras áreas que é essencial e que nos enriquece enquanto povo. Agora nós temos que criar estas condições para receber quem quer voltar porque este é o seu país. São sangue do nosso sangue e estou a falar dos portugueses que saíram, mas também já de as outras gerações de luso descendentes que obviamente são também gente da nossa gente e o papel aqui do Estado é criar condições para que possam integrar-se bem naquela que é a sua terra, e sublinho é a sua terra, e de termos a capacidade de uh, criar as condições dignas de vida, e eles também poderem contribuir, como têm feito até agora, para o desenvolvimento do nosso país.